Bem, que é uma iniciativa que dá para incentivar os mais jovens, que é o nosso futuro, não é? E estas incentivam-os a eles. Sim, estas iniciativas são sempre benéficas para pais e crianças, não é? É pena é haver pouco, acho que devia de haver mais iniciativas, porque se formos ocorrer aí na cidade, há muito pouco para hoje, para as crianças, mas é sempre benéfico para eles, eu acho que sim, para eles e para nós também, porque é o dia deles e eles crescem rapidamente e acho que temos que aproveitar todos estes momentos com eles. Olha, vim cá porque nós pertencemos à escola de Silvina Candeias e como tenho lá a minha filha e dois primos a dançar, vim acompanhá-los. Está bonito, gosto, acho que sim. Deviam fazer mais vezes, independentemente de fazerem de quando em vez, deviam fazer mais vezes.